Gente, olha, a produção esse ano tá arrasando, tá? O lanche, uma coisa assim, de primeira linha, é que sério. Tá o lanche? Amiga, você não foi no camarim, né? Que você deu confiança pra gente. Não, não tem nada, não. Ih, tem um camarim só pra você? É assim que a gente pega no pulo. A outra tem camarim só pra ela e eu tendo que dividir com três. É porque eu cantei! Ah, tá. E eu tendo que dividir você com três. Canta. É sacanagem. Você canta? Cara, eu ia elogiar, mas não dá pra elogiar Multishow, não. Eles pagaram passagem de você de Londres. Não interessa. Eu, hein? Caramba, gente. Dando um camarim só pra ela. É porque eu cantei. Eu fiz um show de uma hora. Não interessa. Dividir com três. Logo, você já percebeu que todo ano você dá uma pontua algo, no ano seguinte você ganha. Viu? Ano que vem você vai ter um camarim só pra você. Enfim, você vai chegar, gente, lá, amiga. Eu ia elogiar aqui que esse ano, gente, o Multishow arrasou nos lanchinhos, tá? Uma coisa assim de festa de rico. Eu tô com fome. Festa de rico, tava incrível. E os shows no qual a Priscila também abriu, gente, estavam maravilhosos. Estavam incríveis. Tava menos mesmo a Priscila. Que eu acho que ela tava nervosa porque abriu. Isa ganhou! Isa ganhou com o clipe de fé. Cadê ela? Cadê ela? Ai, ela eu amo esse clipe de fé. Ela não tá aqui? Ela vai se apresentar, era pra ela estar. Isa vai se apresentar mesmo. Ué, por que ela não vai pegar o eu prêmio acho dela? Porque ela deve estar se arrumando. Que roupa é essa, gente? Que eu acho. Não pode pegar um prêmio, não tô É fã dela que tá indo pegar o prêmio, que coisa legal. Ah, eu acho feio mandar o fã e buscar. É porque não é você, por isso eu tava falando que é feio. Você, eu se acho fosse feio. Você o fã dela, você ia estar adorando esse momento. Mas outra coisa que eu ia elogiar, que você interrompe muito, né, Priscila? Eu sou assim. É o troféu, gente. Sério, o troféu tá bonito esse ano. Uma coisa neon, eu moderna. Gostei, sabia? Achei amiga, lindo. Amiga, gostei. Imagina isso numa sala. Vai ficar lindo. Vai mesmo. Vai chamar bastante atenção. É, mas já mostra logo, olha o que eu ganhei. Bum, prêmio. Pronto, chegou em casa, pá, prêmio, toma na cara. Bum, prêmio. Você deixa seus prêmios aonde? Tu tem prêmio? Ah, desculpa. Toquei num ponto agora que ela não gostou. Sensível. Minha filha, eu tenho tantos que eu não consigo guardar na minha sala. Não tem, né? É sério. Eu coloco os meus na minha sala e eu tenho, tá? Mas eu não tenho espaço de tantos que eu tenho. Sei. Engraçado, eu nunca vi ela agradecer um prêmio. Você nunca foi na minha casa pra ver? Ah, mas nunca nos stories agradece o prêmio. Nossa, gente, ganhei esse prêmio. Tu não agradece, sempre, né, mal educada? Sempre agradeço. É que você não me segue? Eu... Ah, tá. Ela vem, eu vou também. Eu não sei. Eu vou também. Eu não sei. Mas agora eu vou te seguir, né? Agora somos colegas de trabalho e olha lá. Mas você tá no Multishow? Eu sou contratada do Multishow. Ah, tá. Eu também. E mentira, tu fecha o contrato mesmo? Aham. Uh-huh. Mas já faz mó tempo que eles não fecham um contrato assim. Mas e global, global, você é? Se eu sou Multishow, eu me considero global. Começou agora, o papo se... falando que eu saí do Temesc de vir pra cá, decair. Agora a Bonita tá falando. Ah, agora, você não você sabe quer o que você falar mal, fala. Eu não ela sei não se você sabe o novo fala. Slogan, mas somos uma só. Uma só Globo. Entendi. Entendeu? Então, ó, pega lá, deixa aquele canal lá embaixo, 30, o canal 30, amiga, entendeu? Você tá 30º se canal. Você tá se enrolando. Eu já me consideraria. Eu vou passar pra Pequena Lô, porque tu tá se enrolando. Passa pra ô, ela. Ô, Pequena Lô. Tá vindo. Oi, vai, oi, vai, eu estou aqui. Estou aqui com eles que acabaram de dar um show de rima, entendeu? E eu vou passar para os dois perguntando como foi. Estão nervosos ainda? Como é que é? Como é que é? Então, Pequena Lô, a gente no começo ficou bem nervosos, né? Sim. O estudante foi me acalmando, porque eu tava assim, ó. Ai, meu Deus do céu, deixa eu pensar o que eu vou fazer. Lá, não posso errar, Jesus amado. E foi, assim, incrível, uma experiência única, sabe? Pra minha primeira vez. Tô super feliz, então que a gente venha nas próximas vezes também. Ah, eu tô bem feliz também. Vou confessar que eu não tô tão nervoso. Ali na hora deu aquela tremedeira quando tu tá jogando bola, que tu fica meio sim nervoso. Tá ligado? Todo jogador, quando vai entrar no campo, dá aquela fica suadeira. Nervoso, é. Mas depois que começou a rimar, que pegou no microfone, tudo acalmou, tudo mudou e a gente tá aí. E o Papatinho acabou de chegar aqui e com a gente. Foi premiado, foi premiado. Melhor beat do mundo. Acabou melhor de ganhar um prêmio, parabéns. Valeu. Como é que foi? Ansioso? Tô amarradão. Tá nervoso? Não tava criando muita expectativa, não, que não é muito bom, né? Tu criar expectativa, já. Participei de vários prêmios, yeah, assim. Mas qual foi agora? Eu ganhei produtor do ano. Ai, meu Deus. Ano. Normal, normal. Ah, já que ele ganhou o produtor do ano, vai ter que gravar uma com a gente. Vamos agora. Aí, já tem já. Gente, já vem aqui agora. Sofia, papatinho, estudante. Vamos. Ai, Pequena Lu, desafiada aqui, ó. Uma rima? Não. Produção Papatinho, música do estudante com a Sofia. Já surgiu um convite aqui. Tá marcado, e fica a tá dica, marcado, entendeu? E fica a dica, isso, né? Quer rimar? Quer mandar uma rima? Porque não, eu não sei, eu não rimo. Eu não canto, eu só encanto. Não, tu sabia que todo mundo sabe rimar? Vamos improvisar todo uma mundo aqui sabe agora, então, vocês só dois? Me responde. Tu pode só me responder que tu vai rimar. Tá?
tu vai rimar agora, ó. Tu chega vai rimar. O tremo. Tu sabe qual é meu apelido? Ah. Só vai me responder tudo que eu perguntar, ó. Os amigos representam e eu não tô sozinho. Essa é a Sofia, esse aqui. Papatinho. Desse jeito mesmo. Que improvisou. E qual é o teu apelido? Se apresenta. Lolo. Tu é a Lolo. Não deixa pra depois. Prêmio 2022. Aê! É isso! Gente, me esquece agora. Esquece, é melhor. Agora mais um no currículo, tá ligado? Gente, mas muito bom receber vocês. Sucesso, parabéns. E que venha o próximo. E vocês no próximo. Isso mesmo. Concorrendo? Concorrendo, se apresentando. E agora, produção aqui, e agora com a Vi. Vai rolar. Direto pro estúdio? Ah, vem aí.